descent. It's reassuring to know that when I go, I'll join them. Until then, well, there's always the view. Vocês estão bem? Vocês estão bem? Acordei de uma ressaca aqui. Caramba, tá tudo... Cadê o rapaz? Ô, maluco, tá bem aí, mano? O que que aconteceu? Caramba, meu. A gente teve que ejetar da nossa nave Aurora. Vamos lá fora ver o que que tem. É exatamente o mesmo. Oh, olha isso aqui. Oh. Meu Deus, eu tô meio bêbado ainda. O que aconteceu com a nossa nave? Ai, mano, que foi o filho da... maluco! Eu tô fazendo o take da ilha, mano! Eu tô fazendo o take da ilha aqui, ó! Pra tocar aquela música! Eu tô meio bêbado ainda! Estraga tudo! Deixa eu dar uma geral aqui! Sai da frente! Caramba! Aí. Sai do meio! Pronto! Caramba, olha onde a gente caiu no planeta. Ele é completamente de água. A gente vai ter que explorar ele e tentar conseguir enviar um sinal de resgate, né? Mas será que essa água segura? Ah! Agora, segura aí! Segura! Eu acho que é seguro! Vamos descer aqui. Vamos pegar esse equipamento aqui, pessoal. Ô, House, deixa eu te contar um negócio. Que? O convite que a TNT me mandou pra entrar no mapa chegou agora. Ah, os trapalhão, velho. Meu Deus do céu, cara. Sai daqui, eu não consigo pegar a cabeça. Aí, peguei. Pronto, já tô com a roupite aqui, ó. De mergulhador. Que roupa feia do cão. Nossa, deixa eu pegar aqui, ó. Oh, cadê a comida? Quem pegou tudo a comida? Caraca, não fui eu. Mano, cadê a bolachinha? Não eu. Nossa, os caras pegou toda a bolachinha, velho. Tá bom. Mas foi focado no casal. Ô, capitão, o senhor está equivocado, capitão. Ó, a gente. Pior que é sério, eu não ouvi absolutamente nada mesmo. A gente tem que explorar o lugar e ver se a gente consegue esses recursos, então, né? Vamos ver. Outra coisa, por que será que a gente caiu, né? Porque a gente tava descendo. E fomos atingidos, né? Fomos atingidos por um raio. Tem que saber descobrir o que aconteceu, velho. E quem pegou a bolachinha do House também? Bem, vamos ver se tem algum bicho aqui.
Vamos lá. Eu vi uns peixes estranhos. Eita, o que é isso daqui? Que é o quê? Cadê vocês? Em algum lugar numa galáxia muito distante. Olha lá a tartaruga, que bonita, velho. Como é que pega as coisas, galera? Não sei pegar, não. Como é que pega as coisas? Tem uns negócios, partes de se move aqui, ó. Como é que pega? É batendo. Tem que bater. Ah. Pronto. Ui, pega. Tem umas que não vai, não. Nossa. Tem umas hitbox que, pelo amor de Deus, ano que vem a gente consegue. Nossa, onde que tá? É, tem que ficar batendo aqui. Eita, o cara brotou aqui do meu lado, velho. Que isso, cara? Eu não sei se a gente vai conseguir. Antes de fazer o Ciamorph, é melhor a gente ir procurando uns minérios pra gente tentar melhorar essa armadura, porque com ela a gente não vai poder. Mesmo com o Ciamorph, a gente não consegue ir muito fundo. Ele melhora. Tô pegando um peixe aqui, velho. E cuidado com a célula gigante. Scrap Skid. Uia! Nossa, saiu um monte de coisa. É comida? Alga? A alga a gente pode esquentar elas e comer. Olha as arraias aqui. É difícil pegar. Arraia? Onde você viu a arraia? Baú? Bicho preto, que negócio preto esse aqui? O quê? Aqui. Acho que restou de uma parte da aurora que caiu bem aqui do nosso lado. Caramba. Parece que é por ali que tem uns minérios, aqui nesses corais que tem umas pedras em cima, pessoal. O problema é que eu não sei até onde que a gente consegue chegar neles e se a gente vai conseguir enxergar o minério de ferro aqui. Nossa, tem um monte de bicho aí, velho. Nossa. Ah, não vai acontecer nada. Nossa, tem um monte de cachorro de areia aí, velho. Ai, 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 vai nada. Eita, socorro. Ah, eu falei? Eu não sou o único que tá ouvindo uma Siri em inglês, não. Não, eu tô ouvindo bem. Pessoal, me ajuda, o tubarão tá me matando, eu tô tentando pegar a fé. Cadê os minérios, velho? Nossa, é muito difícil esse jogo. Ai, caraca! O ferro fica azul, só que o coral, a pedra fica meio azul debaixo d'água. Meu Deus, tem um bicho que... Obrigado, Raul, você chamou a atenção do Bone Shark, agora eu posso pegar ele daqui. Meu Deus, mano, me ajuda! Eu estou morrendo. Por que quando você chega perto da cápsula, fica tudo claro? Caraca! Um gigantesco bicho aqui, mano! Meu Deus! Como que chama esse cara, velho? Esse jacaré aqui, mano! Meu Deus, cara, ele é muito forte! Nossa, ele é muito forte, cara! Coloquei todos os recursos que eu achei dentro do baú. Boa, boa! É melhor a gente só fugir deles, porque agora a gente tá no início e meio que se a gente perder essa roupa de mergulho, não tem outra pra substituir. Ah, beleza. Vamos ver se a gente consegue as peças do submarino, do Ciamorph, pra gente conseguir fazer ele, né? Tem bastante peça aqui, ó. Qual que peça precisa? Ah, aqui tem armadura, pra o switch. Ó, Ciamorph tem esse aqui é Ciamorph, esse aqui é pra o switch. Ó, Ciamorph... Qual as peças que faltam aqui do Ciamorph? A gente já pode fazer o Ciamorph. Vamos lá, faz um aí pra nós ver. Ó, vamos bem aqui pra cima da nossa basezinha. Vou mostrar pra vocês. Cheguei ali. Eu gostaria do equipamento. A gente consegue sair, pegar, recolher o material e voltar pro Ciamorph, entendeu? E eu vou ensinar que pra gente mexer no Ciamorph direito, pessoal, a gente vai... Ó, vou colocar aqui, essa daqui é a primeira parte, que a gente só precisa de mais duas dessa pra fazer pra cada um. Ó, agora a gente pega o fragmento 2, a gente coloca aqui, ó, tá vendo que montou já aqui nessa parte? A gente coloca o 3 aqui, e voa lá. E agora temos um boss. Como é que tira esse daqui? Eu vou ensinar você. Eu montei aqui, pessoal, agora pra gente poder usar ele, a gente aperta Ctrl e mira pra onde a gente quer ir. Caraca, que irado, velho. Que da hora, Nick. Eu tô caçando o... Ué. Ah, entendi. Pô, não gostou, não? Eu tava caçando. Vai pra onde você quer ir. Eu dei um tapa no mouse, House. Foi isso que aconteceu. Você aí caiu dentro. Ele anda sozinho. Mas se você quiser ir pra cima, você tem que apertar Ctrl olhando pra cima. Ué...
Entendeu? Ué, não tá subindo não, velho. Meu Deus, eu tô olhando pra cima. Eu tô apertando, velho. Tô olhando pra baixo. Mano, eu tô caindo no buraco, velho. O que que eu faço? Não é contra o não, velho. Para de olhar pra baixo, velho. Eu acho que é de olhar, não é? Nossa, o cara falou que era o contra, quase caiu num buraco, pelo amor de Deus, velho. Nossa, que capitão mais é esse, velho? Ó, vou pegar aqui essa base aqui, eu vou montar um pra mim. Como é que funciona? Vem aqui, tá vendo esse bicho aqui, Raul? Dá alga pra... Eu vou dar alga pra ele, olha o que acontece. Ah, eu vou pegar um pra mim, calma aí. Pega um pra tu também, Nick. Tem um pra... Ah, bem ali. Tô aqui em cima da tartaruga! Você tá tartaruga! Tá, eu tenho uma garrafa de água vazia que eu posso fingir que eu tô bebendo coisas dela. Como assim? Eu posso fingir de estar bebendo água da garrafa sem nada. Nossa, tartaruga é a melhor coisa pra nadar, mano. Pra ir nadar. Vamos lá. Ó, cadê todo mundo? O Nick tá aqui, você tá aqui, e a ilha que a gente tem que ir é pra ali. Tá, vamos lá. Ó. Me segue aqui, deixa eu chamar aqui minha tartaruga. Pera aí. Ai, vamos pra cá. É pra cá? Certeza que... Não é pra cá. Sim. Não, cara. É pra cá? Não é pra cá não, velho. É minha tartaruga doida, pera aí. É pra cá. Meu Deus, você tá indo pra Aurora, velho. Você tá ficando muito louco, cara. Relaxa. TNT, é pro outro lado, TNT. É aqui, mano. Não é nada. Como é que desce ela? Ela não desce, cara. Não desce nem sobe, aliás. É, eu tô na beirada da água aqui, velho. Aqui, ó. Me segue. Eu tô indo pra ilha agora. A tartaruga é muito rápida. Não tô te vendo mais. Aqui, ó. Cadê? Ah. Olha pra mim. Ah, bem aqui. Aí. E cuidado desce, porque, véio. Ó. Tem um... Não olha pra baixo, Raul, porque tem aqueles mermers. Se você olhar pra eles, ele vai fazer você... Ele vai fazer você ir pra... Olhar ele te mata. Então a gente tem que ter... Raul, olha isso daqui. O que, cara? Pelo amor de Deus, fica me assustando, não. Caraca! Raul, olha o que a gente tem aqui embaixo. Aqui, chega aí, Nick. Eu tô vendo, uma mini baleia. Meu Deus, nossa, que susto. Nossa, mas ela é pequena. Eu tinha certeza que era uma, aí eu vi elas virando frente da outra. Aí eu pensei, meu Deus, quebraram o pescoço da baleia. aqueles corais flutuantes, velho. Olha que da hora. Ó. Agora a gente pode. Eles, a gente pode ficar acompanhando as costas deles, porém a gente não pode controlar eles. Mas é da hora a gente ficar em cima deles só pra observar. Ah, não, eu quero ir lá pra ilha. Vamos lá pra ilha. Ah. Um pulo com o Nick. Vem aqui. Ah, olha, que bonito. Legal! Ah, agora sim! Tô sentado nele também. Então o House não viu o pulo. Não, não vi. Às vezes, ele vai pra cima pra você respirar também. Ai, meu Deus do céu, eu tô morrendo! Aqui, House. É aqui. Ah, vocês nem viram ele pulando? É muito legal. A gente vê depois. Ele pula. Ele vai pular. Ele pula o tão e ele volta depois. E tem um Stalker perseguindo o House. Sai da água. Sai da água. Não, House. O quê? Olha aqui, tá vendo essa garrafa de água vazia? Quer dizer, eu vou beber o imaginário. Não importa se não tem água potável, eu vou beber tudo no potável. Vamos procurar os minérios pra gente evoluir, fazer. Ah, tartaruga, velho! Nossa senhora! Procria em tartarugas. Ó, aqui tem os minérios aqui. Nossa, esse negócio aqui é muito ruim. Tchau, banda de otários! Uou! Não tô conseguindo, não. Vamos ver se a gente acha comida aqui pra gente ter comida pra sempre, mano. A gente vai achar a comida. É porque, eita, né? Tem aquele scroll aqui. Que susto, velho. Ah, você matou meu amiguinho. Que amigo. Nossa, olha o tanto de bichinho que tem ali. Eu entrei pra outro lugar. A culpa do TNT. E ó, é animal normal. Oi. Nossa, a tartaruga tá teleportando, velho. Meu Deus, que porco é esse? Que bicho feio. Vou pegar as duas sementes aqui pra replantar lá, mano. É, isso aí é semente. É, mas é que precisa pra... Eita, o que é isso aqui, esse porco? É o porco que tem que ter mato lá fora, veio se vingar do irmão. Nossa, tá bugado, velho. Ai, o que que tá caindo? Uou, achei um portal aqui, velho. Quem foi que me bateu, velho?
Jesus, velho, eu morri. Olha, olha que da hora o portal que a gente achou, velho. É, finge que eu não confundi o House com o Ciclope. Tem que ativar ele, né? Tem. Que, esse daqui é uma base de portal. Tem, a gente tem que, tem um desses que a gente tem que ativar lá pro final do jogo pra... Esse é o teleporte, é? Mas nós não temos uma espécie de teleporte? É. Eles estão... Pera, você tá falando das, que as tartarugas são teleporte ou que o portal? Não, o portal, eles são uma espécie de teleporte, né? É, basicamente, mais ou menos, sabe? Basicamente, mais ou menos, não me convenceu. Vendo pro Landinho BR aqui. 1, 2, 3, 4, já cheguei. Falou aí. Ah, cheguei primeiro ainda. Oh! Não. Ele me perseguindo em alta velocidade, ele realmente é muito rápido. Eu sou o capitão de vocês, vocês têm que me proteger. Ah, você fica brincando. Hora do motim! Ah, não! Meu Deus, isso é quase que eu mudo de novo. Não! Nick! Vou lá. Ó, aqui a outra base aqui embaixo. Ah, cheguei primeiro. Ah, deu ruim pra mim. A sua tartaruga também veio, Ross. É, ela fica teleportando, essa maldita. Vai morrer aí, ó. Vai morrer. Ah, House, se você perder ela, não vai ter como de voltar facilmente. Ah, esse aqui que eu queria. Você não percebeu. Sem que a gente já consegue nadar. É o último pra, né? Ó, peguei um montão de coisa. A gente já pode ir embora. É.